الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد كاروس علماش إرماش برزنت aqui e irmãs السلام عليكم و todos vós. Em primeiro lugar, eu tenho que confessar que fui levado de uma grande surpresa. Quando o Sheikh Qasim me ligou que temos um programa aqui na Machava, eu não imaginava a dimensão deste programa daquilo que vai se falar aqui. Mas, aliás, no início até tinha uma ideia de tirar alguma desculpa e não vir por aqui, mas da insistência dele, organizou para que alguém viesse buscar a mim. Cheguei aqui, alhamdulillah, mas encontrei uma coisa que eu não imaginava. Portanto, com isso eu concluí que, afinal, temos nós, os nossos jovens, os nossos colaboradores, têm uma preocupação para desenvolver o DIN nesta nossa terra, têm uma preocupação de dar a sua contribuição para o engrandecimento deste DIN. Vim aqui quando vi os certificados em nome da Waqf. É a primeira vez que eu ouvi esta organização. Gostaria de conhecer ainda mais, que é para a gente conseguir colaborar mais. E depois vi que houve uma reciclagem sobre os sahabas. Portanto, são todos assuntos novos que estão sendo abordados, mas que são necessários e importantes, especialmente na nossa terra, nas condições em que nós estamos a viver, os desafios que nós estamos a enfrentar. Acho que esta ideia foi muito boa e estão de parabéns os iniciadores, obreiros desta obra, que afinal estão no bom caminho e estão, com o trabalho deles, corresponder às novas exigências e às necessidades que a nossa terra precisa, de facto. Só quando vi o programa sobre a reciclagem que tiveram de um mês, li aqui também, sobre os sahabas. Isto é uma grande necessidade que nós estamos a ter neste momento. De facto, nós, Ahl Sunnat wal Jamaat, temos que nos organizar, coordenar os nossos esforços, porque o Batil está a entrar com muita força em Moçambique. Fiquei satisfeito porque vi que, afinal, é uma iniciativa muito boa, no momento certo, para corresponder a isso. Isso faço doar para que Allah dê muita força aos que estão à frente deste trabalho, dê muita coragem a eles e, acima de tudo, muita sinceridade. E Allah que aceite deles este trabalho. Né? Cá, falando dos sahabas, só vou dar uma ou duas coisas para parar, depois tem outros alimos aqui que vão dar o seu contributo também. Grandeza dos sahabas. Se alguém quiser, de facto, pôr de lado a posição e a grandeza dos sahabas, então é o primeiro passo no caminho à destruição deste din. Quer dizer, você quando quer destruir um edifício, não começa do topo, começa das bases ou das colunas. E os sahabas foram sempre considerados como se fossem colunas deste din, desde o tempo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Todos sabem. Por isso é que os ayats do Corão estão cheios, hadiths estão cheios. Eu não vou entrar nestes pormenores. Vou dar uma passagem a vocês só. Certa vez, só para vocês terem uma ideia da grandeza dos sahabas. Sahabas só. Certa vez, perguntaram a Abdullah ibn Mubarak. Abdullah ibn Mubarak, que foi um dos grandes muhaddisins e que foi professor de Imam Bukhari, ainda por cima, perguntaram a ele quem é superior, Omar bin Abdul Aziz ou Amir Muawiyah. Fizeram uma comparação, tendo em conta que Amir Muawiyah foi um sahabi, foi katib wahi, foi cunhado de Nabi, porque era irmão da Hafsa. Portanto, tendo vivido com Nabi, mas que, por outro lado, involuntariamente, podemos considerar, entre aspas, não é, cometeu aquilo que muitos podem considerar uma falha.
Ele foi califa, mas antes de deixar o Dunia, ele nomeou ou designou o seu filho como continuador, o califa, aquele sistema de monarquia. Portanto, podemos dizer que introduziu a monarquia. Por outro lado, Omar bin Abdulaziz, que não era sahabi, ele veio, aboliu a monarquia, aquilo que já tinha sido introduzido. Perguntar a Abdullah ibn Mubarak, aqui, por um lado, temos um sahabi, que, entre aspas, cometeu uma falha. E, do outro lado, temos um que não é sahabi, mas que corrigiu uma coisa errada que tinha sido introduzida no sistema de governação do Islã. Quem deles é melhor? Quem é superior? Veja a resposta de Abdullah ibn Mubarak. Isso, no jihad, em que Amir Muawiyah participou, juntamente com o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, o cavalo que ele tinha montado, a poeira que entrou nas narinas desse cavalo, essa poeira é melhor que 1000 Omar bin Abdulaziz. Veja lá. Quer dizer, você não pode fazer uma comparação nem de um tabi, Omar bin Abdulaziz, tabi, não pode fazer com um sahabi. Diz, no jihad em que ele participou, na companhia do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, cavalo em que ele estava montado, a poeira que entrou nas narinas é superior, essa poeira é superior a 1000 Omar bin Abdulaziz. Sabe, quer dizer, a honra da pessoa ter vivido um momento com o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. E aquilo não foi por acaso, não foi por acaso. Aquela gente foi escolhida. Abdullah ibn Mas'ud sempre disse que Allah olhou para as criaturas todas e viu quem é que merece fazer companhia ao último profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. E ele é que escolheu aqueles todos. Não é isso que hoje estes vêm, Shias, os inimigos de Islã, e dizem que, tá, pronto, epa, eles estavam com o Nabi, mas eles todos eram munáficos, tinham interesses. E outros, depois do falecimento do Nabi, ficaram kafir. Como pode ser um sahabi munáfico? Veja um ayat e depois vou terminar. Na batalha de Hunayn, também porque estava a ver esta brochura aí, da Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Sahabas participaram na batalha de Hunayn, que está mencionada no Corão também. Quando foram para lá, eram tempos muito difíceis. E os munafis, conforme o hábito deles, sempre faziam aquelas conspirações para desanimar, para ficar atrás, e aquilo tudo contra o Islã. Munafis tiraram desculpas e não foram. Nabi, quando chegou lá na batalha, nem lá procurou saber quem está, quem não está, sempre ele era um líder que acompanhava a sua gente. E lá, ainda em Hunayn, foi revelado um ayat para ele. Esta ayat é muito interessante. Allah revelou e disse: فَإِنْ رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ فَقُلْ, veja esta parte, فَقُلْ لَنْ تَخْرُجُوا مَعِيَ أَبَدًا وَلَنْ تُقَاتِلُوا مَعِيَ أَبَدًا إِنَّكُمْ رَضِيتُمْ بِالْقُعُودِ أَوَّلَ مَرَّةٍ فَقْعُدُوا مَعَ الْخَالِفِينَ. Esta ayat já dá o critério máximo. Quem é munáfico, quem não é munáfico? Se os sahabas fossem incluídos. Aqui Allah diz, se você quando voltar lá, depois eles vão vir apresentar desculpas. Se algum grupo deles vier para no futuro acompanhar a ti nas próximas expedições e batalhas, فَقُلْ لَنْ تَخْرُجُ لَنْ تَخْرُجُ, veja, quem entende árabe, لَنْ تَخْرُجُ مَعِيَ أَبَدًا, quer dizer, Taqid, acima de Taqid, primeiro é Lan, nunca, jamais, vocês vão sair comigo, Abadan e nunca, Lan takhruju ma'iya Abadan, wa lan tuqatilu ma'iya Abadan, duas vezes. Por quê? Porque vocês sempre ficaram satisfeitos em contrariar a nós. Agora, depois desta passagem, Nabi foi na conquista de Meca. Esteve com ele 120 e tal mil sahabas. Naturalmente, que na base deste ayat você deduz que neste grupo não estava munáfico nenhum.
porque os munáficos já tinham sido sentenciados quando Nabi disse: vocês, os munáficos, nunca mais vão sair comigo, nunca mais. Então, quem saiu é sinal de que não é munáfico. E os que saíram, estava o grupo de Abu Bakr, Omar, grandes sahabas na conquista de Meca e tudo. Isso é sinal de quê? Ou você aceita aquilo que os munáficos estão a dizer hoje, xias, ou aceita o Corão. Se aceita o Corão, então o Corão diz que eles não eram munáficos. Como é que estes vêm hoje e diz que não, aqueles estavam a fazer papel duplo, eram munáficos, tinham interesses pessoais? Mentira. Portanto, é para dizer que, de facto, esta iniciativa é muito boa, não é? Fiquei muito satisfeito, eu, pessoalmente, ao ouvir esta surpresa grande, agradável, que eu vi aqui, e só peço a Allah para que dê muita força a vocês. Os desafios que estão à nossa frente são muito grandes. Allah que dê muita estabilidade, muita força, firmeza, para vocês continuarem com este trabalho. E contem connosco, inshallah, estamos juntos também, para a gente continuar com esta nobre causa, né? E Allah que aceite de todos nós. Salam.